Olá, seja bem-vinda ou bem-vindo a esta prática de meditação guiada. Eu vou começar esta prática tocando o gongo e toco de novo para terminar. Portanto, coloque-se na sua postura de meditação e se você ainda não sabe qual é ou se gostaria de tentar uma nova, pode deixar que eu vou guiar você por ela e te ajudar nesse processo, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar esta prática, reservando um momento para nos voltarmos para dentro, fechando os olhos, acomodando o nosso corpo no aqui e agora, e apenas neste momento observe o que está acontecendo, como é a sua experiência agora. Talvez você sinta uma sensação de formigamento, ou suavidade, algum calor em alguma área do seu corpo. Talvez até você sinta a pulsação do seu coração. Apenas permita que a consciência esteja presente enquanto você relaxa mais ainda a sua consciência no seu corpo, no aqui e agora. Agora percebendo a experiência de se estabelecer aqui, relaxando a cada expiração, realmente tomando o seu tempo para sentir a liberação do ar por meio da respiração e do corpo. Você então começa a suavizar, conectando-se com a quietude do seu corpo e com toda a quietude que te cerca agora. Talvez você sinta esta quietude do corpo em alguma área específica, como um ponto na sua mão, talvez na sua perna, ou mesmo no seu rosto. Tome um tempo para identificar esta parte do corpo que te traz a sensação de quietude. E a cada respiração, expanda essa sensação. E ao perceber esta quietude, você lembra de se conectar com o silêncio do corpo, o silêncio que te cerca. E a cada respiração, observe o movimento que o seu corpo faz, a sua quietude e também o silêncio que te cerca e cerca todos os sons que acontecem no ambiente. Que possamos ver o nosso mundo com olhos tranquilos. Que possamos lembrar que pertencemos uns aos outros. Nós todos formamos um grande organismo, a nossa humanidade. Eu sou você e você sou eu. Mas nós nos esquecemos desta verdade.
nos esquecemos da nossa compaixão, da nossa empatia e do nosso poder em fazer o melhor pelos outros. E agora é a hora de nos lembrarmos disso. De nos lembrarmos que a minha libertação está ligada à sua libertação, que está ligada à libertação de todos os demais. Nossos corações são velhos amigos. Respire profundamente, mantendo essa sensação de pertencimento. Que juntos possamos curar as sementes da separação que foram herdadas de nossos ancestrais. Então podemos sentir gratidão por esta vida. E que nossos pensamentos e ações sejam cerimônias de bem-estar a serviço de toda a humanidade. Que possamos ver o mundo com olhos tranquilos. Respire mais uma vez profundamente. Mantenha esta sensação de pertencimento no seu corpo, essa tranquilidade, essa calma. E dentro de instantes, eu vou tocar o gongo e vou te convidar para ouvir o som dele até o fim, convidando o momento presente, a tranquilidade e a calma para fazer parte da sua experiência. Obrigado por ter me acompanhado até aqui. Espero que você tenha aproveitado essa prática. Aproveite para levar essa sensação para o resto do seu dia e, quem sabe, talvez até ajudar alguma pessoa que apareça na sua frente. E continue a nos acompanhar nas redes sociais, no YouTube, no Telegram, para que você possa receber mais desse conteúdo e praticar bastante meditação, porque o nosso mundo precisa. Eu espero te ver em breve. Até mais!